Olha, mãe. Os animais. Ele veio para quando eu começou gritando. Ele viu, ali, mãe. Nadando. Ah, é, eles são muito lindos, né, nadando. Como que sabe nadar? Ela bota as perninhas para trás. Igual a pé de pato. Vão tudo em... um seguindo o outro. Será que a gente come esse bicho? Que comer, mãe? Você já quer enfiar o bicho na panela? Só pensa em comer. Meu Deus do céu, pode ver um bicho. Só esses bichos mesmo que eu vejo aí, sabe? Aí eles tinham que nadar lá no outro lago. Ah, brincadeira, tem que nadar ali em paz. Ai. Campo de São Bento de Niterói. O pessoal vem pra cá pra tirar foto também.